Alexandre XRE300, mais um vídeo da saga, nosso passeio aqui em Alagoas. Ui. Lombada é alta, viu? Tem vídeo nosso na XRE aqui, viu? Será que tem lugar para ultrapassagem aqui? Tem. Pensa num lugar bonito, cara. Ui, guapo. Very beautiful. Mandar um salve pro canal Skyway 400. My friend Marcel. He likes of this paradise. Nem sei se eu falei certo. O cara passar aí, né? Na doideira dele. Como estou dirigindo. Sem comentários. Passeio bom, viu? Passeio ótimo. Aí tem extração de petróleo. Olha lá. Uai. Deixa eu ficar lá, martelando. Que onda, velho. Curva perigosa. Você vai ver. É bem acentuada essa curva. Vou me afastar aqui. Eu tô a 70. Vê só, é praticamente 90 graus aqui. Agora o raio de abertura aí, não sei. Olha a carga nessa moto. Aí um capacete no braço, uma vassoura, parece um balde. É o meio de transporte do cara, né? É perigoso. Thank you.
passeio quase todo, vocês vendo aí a moto de Tony na frente, né? Fazer o que, né? Aqui na cola da cidade de Penedo. Será o Carlinhos Maia? Carlinhos Maia ficou famoso só fazendo resenha no Instagram. Pra fazer resenha é de qualquer jeito, né? Você tem que ter o dom. Um salve pro J. Fábio lá de Aracaju, no estado de Sergipe. O canal do cara é bacana, viu? O litoral de Aracaju também é muito bonito, muito bonito. A turma não economiza nas lombradas aqui não. Caramba! Pode faltar asfalto para fazer a pista, mas para fazer a lombada não falta não. Aqui foi mais legal. Pensa no lugar para ter coco, coqueiros. E isso requer mais cuidado, viu, nas curvas, porque se você sobrar numa curva dessa, pegar num coqueiro desse, não é mole não. Se você sobreviver na porrada de um coqueiro desse, ainda cai uns 4 ou 5 copos na sua cabeça. Tuf, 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 tuf. Olha aí, né? Do SUS, lá de Penedo. Passeio total dá mais de 400 quilômetros. Vamos ver aqui quanto já andamos. 386.
Então falta um bocado ainda. Quer ver? Eu acho que é uns 440. Não, 440 é até o centro de Piaçaba Sul. Mas a gente vai primeiro pra Pontal do Peba. Então acho que falta uns 20 ou 30 quilômetros ainda pra chegar. Preste atenção no veículo da frente. Como você andou mais de 300 km, no caso mais de 200, aí você começa a sentir as coxas doendo na parte de baixo. Aí você faz isso, você fica em pé na moto. Vou ficar aqui em pé também, que alivia bastante. Um minutinho que você ficar assim, já dá pra rodar mais aí bastante quilômetros sem sentir as dores. A curvinha é perigosa, viu? Estamos aqui a 60. Coqueiro até as horas. Um salve pro meu amigo Alegru. É o Alexandre lá de Guarulhos, São Paulo. Cara positivo, cara nota 10. Ele teve uma CB300 amarela. Hoje ele está com a CB500 branca. Ele faz uns rolés com um bonde pesadão, só naves. E ele já tem um equipamento, vestimenta, né, da Tuto, um macacão. Eu não sei se é calça e blusão ou se é um macacão. As luvas, todo equipado, ele anda todo equipado. Eu aqui eu já tenho o blusão da X11, é o modelo Breeze, as luvas, tô usando botas aqui, deixa eu ver se dá pra ver. Aqui. Vai! Tem cuidado aqui que você acaba desgovernando. Aí eu fui comprar a calça, que a calça tem as proteções, né? Tem a joelheira, tem caneleira. Só que como eu tenho baixa estatura, sou baixinho, as calças parece que são projetadas só pra... Mais uma curva fechada aqui, ó, e sujeira na curva. As calças são muito grandes, aí mesmo no tamanho P, a joelheira vai lá pro meio da canela. Cara, eu fui na loja, testei todos os modelos, inclusive de marca diferente. Testei da X11, testei da Tex. E tudo eu vou ter que fazer sob encomenda, cara. É bronca. Ou usar as proteções separadas, né? Usar uma calça boa. No momento estou usando a calça jeans. E adiciono uma joelheira e uma caneleira por fora. Vou ver aquela joelheira de Pedro, né? Do canal Laranja Mecânica. É muito boa, a dele é articulada, permite bem os movimentos e ela não sai do lugar. Porque aqui não é articulada, quando você dobra o joelho ela muda de lugar. Mas a dele é top. A dele é articulada e protege bem. Estamos aqui nos 391 km rodados. Eita, 14 minutos. Tem que encerrar esse vídeo aqui, senão vai ficar pesadão demais para subir. Agradeço a presença de vocês, os comentários.
a parceria. Show de bola. Até amanhã, se Deus quiser.